Salve, rapaziada, tranquilaço com vocês, trazendo mais um vídeo sensacional aqui pro nosso queridíssimo Canganinha. Hoje é o seguinte, cara, estou aqui dentro do All Stars Tower Defense, porque no vídeo de hoje, rapaziada, eu vou fazer aí para vocês, de novo, aquele famoso desafio lá dentro do modo INF, rapaziada, só que no Extreme, cara. E eu percebi bastante que vocês têm gostado desse tipo de conteúdo aqui no canal, então eu vou trazer mais aí para vocês, beleza? Então, cara, já peço para você ir, já dar sugestão de qual anime você quer que eu traga aí, mesmo que não seja anime, cara, qual desafio de personagem você quer que eu monto aí para poder trazer para vocês, beleza? E também, pessoal, peço para você já deixar o likezão aí insano no vídeo. Se você também é novo, se inscreva aí, ativa o sininho, compartilhe pros amigos também, rapaziada, e vamos em busca desse 100k aí, cara, beleza? Então bora lá, rapaziada. Cara, hoje aí o desafio vai ser com a temática desse anime que não tinha como deixar de fazer, né, rapaziada? Que vai ser Bleach, pessoal. Sim, cara, eu irei fazer aí um INF Extreme apenas utilizando os personagens de Bleach, cara. E nesse deckzão aqui, pessoal, eu acho que vocês já perceberam algo diferente, né, rapaziada? Tá bem na cara aí, né? Então vamos lá, rapaziada. Nesse time eu vou levar aqui o Aizen, vou levar aí o principal, né, que chegou nessa update, que é o Tony Stark. Vou levar também o Kizuki, né, que vai ser o nosso buff. E aí, pessoal, que entra a parte mais engraçada e mais aleatória. Eu vou levar o Ichigo, tá? Como é que é, rapaz? Eu sei que vocês devem estar se perguntando, pô, mas por que o Black vai levar o Ichigo 6 estrelas, sendo que tem os 7 estrelas? Então, pessoal, eu não tenho o Ichigo 7 estrelas, tá? Eu sei que vocês podem perceber, olhar, pô, o Black é cheio dos personagens 7 estrelas, mas tem uma exceção que eu não tenho aí o Ichigo, tá, pessoal? Porque eu não consegui pegar ele a tempo e aí ele saiu da loja, tá? Então vou ter que levar aqui o Ichigo 6 estrelas, tá? E aqui, pessoal, eu tô levando dois farmzinhos, tá? Por quê, rapaziada? Porque o nosso, né, Tony Stark, ele custa aí baratinho, cara, 11 milhões para colocar ele, tá? Então, assim, para poder ficar mais justo, né, pessoal, eu coloquei aqui o Speed e também coloquei aqui o povo para poder aí, né, pessoal, conseguir colocar ele, porque senão não tem graça, né, cara? Ainda mais que vai ser no Extreme, então vai ser muito difícil se não levar dois farm, tá bom? Então, bora partir para esse desafio aí que o negócio vai ser doideira. 2000 anos depois. Tá, beleza, pessoal. Já estamos aqui no INF. Já vamos colocar aqui no Extreme. Já vamos colocar aqui no 3x, né? Como delay. E já vou colocar aqui o Speedzera, né, rapaziada? E, galerinha, como vocês já conhecem aí muito bem, eu vou colocar aqui, pessoal, todos os farmzinhos no máximo. E já vamos voltar aí pra missão, porque o negócio vai ser doido. Tá, beleza, rapaziada. Cara, já consegui colocar aqui, ó, o Speed e o Lula Molusco no máximo. E aí, pessoal, o que que eu fiz, cara? Eu já antecipei aqui um pouquinho, rapaziada, para colocar aqui, ó, o Ichigo com o Slow, tá, pessoal? Beleza? E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou começar a upar aqui o Aizen, tá? Pra ele já ficar no upgrade máximo, tá, pessoal? Por quê? Porque a minha intenção é colocar ele no máximo, tá? E esperar aqui, ó, o Lula Molusco, ele dar aí o valor máximo para poder colocar aqui o Tony Stark, beleza? Então vamos lá, galerinha. Cara, eu vou ter que dar buff manual aqui, né, cara? Porque como não tem como dar buff automático, eu vou dar buffzinho aqui, ó, no manual mesmo, beleza? Então, ó, tô com dinheiro aqui o suficiente para poder colocar aqui pelo menos uns 4 aqui do Aizen, tá? Então vamos lá, ó. Já coloquei aqui mais um, ó, belezeira. E assim vai indo, tá, pessoal? Vamos ver se dá para chegar aí na wave 80. Eu acho que dá para chegar tranquilamente, tá? Porque estamos na wave 50 aqui já. Então não vai ser tão difícil não, tá, rapaziada? O importante mesmo é juntar aqui o dinheiro, né, cara? Ó, falta bem pouquinho ali, ó,
pra gente poder conseguir colocar o Coyote, né, cara, e GG, tá? Então vamos lá, galerinha, vamos continuar upando aqui o Aizen, tá? Beleza, por enquanto não vou dar buff, então GG. Tá, pessoal, ó, já estou aqui na Wave 60, então vamos lá, galerinha, o que que eu vou fazer aqui, cara? Vou te dar um buffzão aqui, porque senão vai ficar meio difícil, né, ó. Ó, já consegui juntar aqui, rapaziada, basicamente 13 milhões, cara. Então, ó, vou esperar aqui bater 13, aí fica melhor pra gente poder já nem pegar ali o personagem, quer dizer, pegar o dinheiro e colocar aqui, né, o personagem, beleza? Então vamos lá, ó, deu buffzão aqui já, ó, 13 milhões aqui com sucesso. Já vou coletar aqui, rapaziada, boa, GG, cara. E já vamos vir aqui colocar o nosso incrível Tony Stark, né, ó, vamos lá, ó. Eu coloquei ele aqui, ó, na frentão aqui. E aí, pessoal, um detalhe muito importante é que eu vou colocar aqui primeiro aqui a ativa dele, pra ele poder bater aí no, cara, no poder máximo dele, ó. Então, ó, belezeira, vamos ver aqui. Tá, isso aqui ainda não é o poder máximo, eu acho, né? Ou é esse aqui? Pô, tá com gente tão pequenininho, cara. Vamos ver se é o outro aqui, ó. Ah, é, tem que dar o upgrade nele, né, rapaziada? Oh, agora sim, cara. Eu acho que esse daqui que é o poderzão máximo dele. Deixa eu tirar uma dúvida. É aquele lá mesmo, rapaziada. Tá, ó, esse aqui é o fraquinho, né? E agora o poder máximo. Ah, agora sim, rapaziada. É isso mesmo? Tá, é isso mesmo. Então vamos lá, ó. Vamos continuar colocando aqui, ó, o coisa também. Vamos dar buffzão também, né, pessoal? Porque o buff aqui tem que persistir, ó. Tá, beleza. Agora ele tá batendo aqui, ó. Ele tá batendo 123 milhões, rapaziada. Caraca, velho. 132 de range, velho. Tá absurdo, rapaziada. Mas claro que o coisa ainda é mais forte, né? Se você for olhar pra ver, o Boros é mais forte, tá bom? Então vamos lá, ó. Vamos colocar aqui mais alguns Aizen, tá? Ó, deixa eu colocar aqui, ó. E upar aqui o Aizen. Tá, beleza, ok. Cara, eu acho que vai dar pra colocar todos os personagens, hein, rapaziada? Bem tranquilo, cara, ó. Dei mais um upgradezinho aqui no Ryzen. E agora vamos colocar aqui o último, ó. Aqui, ó, o último Ryzen. Mas o buff também tem que continuar aqui, né, pessoal? Tá, beleza, ó. Então, ó, tá bem de boinha ainda, tá? O problema, cara, é a questão do Ichigo, né, cara? Por quê? Porque o Ichigo, ele não é um personagem perfeito pra dar slow, né, rapaziada? Mas vamos ver, cara. Deixa eu vir aqui, ó, dar mais um coisinha aqui. O problema aqui é que não tem como colocar no automático, né, rapaziada? Esse é o único defeito do Kizuki, né, cara? Mas de boa, rapaziada, não tem problema. É só ficar aqui controlando em GG, ó, tá vendo? Ó, Wave 70, eu acho que com esse deck vamos bater aí tranquilão a Wave 80, rapaziada. Eu tenho quase certeza, cara, ó. Ó, belezinha, já tá vindo. Olha isso aqui, cara, a velocidade do sol, velho. Tá, beleza, tá. Vamos colocar aqui, ó. Tem que ficar aqui no automaticão, quer dizer, tem que ficar no manualzão aqui, porque senão a gente perde o buffzão aqui, pessoal. E aí, vocês já viram, né, ó. Então, ó, mais um buffzão aqui. Eu acho que é o Wave 80 e a gente consegue bater, cara. Eu não tenho toda a certeza do mundo, rapaziada. Então, vamos lá, ó. Vamos já ficar aqui no buffzinho já engatado, ó. Buffzão aqui, não pode parar. E também, pessoal, lembrando, é que a gente tem aqui o FV também, né, pessoal. Tem o FV do Kizuki. E também tem o retornezinho aí do coisa, né, pessoal. Aqui, ó. Do nosso incrível Aizen, tá? Então, ó. Já vou dar aqui um return, né, ó, dar um return, tá, beleza, ok. E eu já vou fazer o seguinte, já vou pegar aqui, ó, e já copiar aqui, ó. Tá, vamos já vir aqui dar o buff. Meu Deus, tá passando, rapaziada, tá passando. Vai ter que usar o FV. Caraca, usei a tempo, rapaziada, caraca, velho. Tá, deixa eu já pegar aqui, ó, e voltar aqui pra trás. Nossa, eu acho que não vai dar não, rapaziada. Meu Deus, cara, eu tô clicando em tudo aqui. Meu Deus, acho que não vai dar pra voltar pra trás. Ah, perdemos, velho. Ah, não deu, cara. Mas, pô, mas foi muito bom, rapaz. Assim, ó, chegamos aí na Wave 77. A gente foi bem demais, né, cara, no 3x aí. Mas o problema foi o slow, né, pessoal? O slow ali deixou um pouquinho a desejar, mas não tem problema. Se você curtiu, pessoal, dá o likezão aí, se inscreva. Até o próximo vídeo e fui!